Esse é o vídeo do gato do cão aqui, então pelo menos aqui eu trouxe o gato. Consegui arranjar um jeito de trazer o gato aqui pra dentro de casa. Ele só fica na garagem, a gatinha na garagem e meu cachorro já fofinho lá dentro de casa. Isso por enquanto tá sendo ainda. Por enquanto mesmo. Ela tá ali mesmo. Gatinho. Gatinho que ficando aqui dentro de casa só por 1 ou 2 dias pra nos mamar. Aqui a continuação aqui, o fofinho tá aqui. Aí a gatinha de estimação, ela tá ali, ó. Escondidinha.